Ó, Vilela tá até fez uma sujeirinha aqui, ó. Tudo bonitinho, olha isso, ó. Deixa eu abrir aqui pra vocês terem noção do espaço. Ó, fica mais embaçado, né? Porque tá de noite. Mas olha isso, amores. Encanamento tudo certinho. Nossa, que frio que eu tô. Ó. Porque esse aqui tá aberto, tá vendo o vento? Faltou vir lá, tá vendo que ele cortou ali pra quebrar, pra encostar o cano. Aí ele já vai fechar isso aqui. Aí eu mostro pra vocês, mas acho que ele vai fechar só amanhã. E ele tá fazendo, acho que é do Pedro agora. E é isso, aí fica tudo prontinho, gente. Tudo, encanamento, tudo bonitinho. Tá vendo que aqui depois ele vai fechar igual aqui, tá vendo? Fechar limpo. Aqui a tomada, né? Que está esse buraquinho, ó. A mangueira passa aqui, ó. Ó, tá vendo que tá solto? O nicho. E é isso. Ó. Tudo muito bom. Agora no do Pedro, gente. Ó, tem que terminar esse banheirinho. É, amor, terminar o banheirinho do Pedro agora, né? Voltamos às obras, né, amor? Se Deus quiser, esse ano termina tudo aqui, né, amor? Tá pronto, se Deus quiser. E eu quero ver se ó, tá vendo? Esse só com o chuveiro, esse vem água fria e aqui entra água quente. Tá no esquema já, ó. E se Deus quiser, se Pronto. tudo der certo aí, nosso objetivo também é colocar o corrimão, né, meu amor? É, vamos por partes. Ele colocar o corrimãozinho ali. Amor, tem que colocar primeiro o piso, depois o corrimão? Ou primeiro o corrimão, depois o piso? Primeiro piso. Aí depois Ah. vem. Deixa eu ver. Agora é Gente, só aí ligar vocês vão aqui. falar, Paty, mas por que que ele canta tão alto? É porque vai ser tudo chuveiro de teto, né, amor? É. Vai passar por cima do. Eita, vai ser moderno esse banheiro. Vai tudo passar por cima lá da laje, lá, sei lá. É chuveiro de teto. Eu vou colocar uma foto aí pra vocês verem como que é chuveiro de teto. O Guilherme quer colocar tudo assim. Falou que é mais bonito, vai ficar mais bonito. E aí eu falei que eu queria pôr no meu quarto, no meu banheiro, aí as crianças quis tudo no deles. Aí o Vilela, né, falou, tá bom, pai fã. Não, aí falta ainda rebocar essa paredinha aqui do Pedro. Essa já tá pronta. Essa dali também. Essa tá prontinha. E aí acho que amanhã eu vou limpar esse aqui, gente, né, amor? Ó, amanhã eu vou limpar essa bagunça. Falta rebocar também essa outra. Só essa que ele fez da frente. Tirar tudo esse entulho, limpar aqui, que aí nós mexe amanhã aqui. Que aí não tá tanto bagunça. Hoje ele só vai fazer os canos ali, ó. Nossa, colinha fedida, hein, amor? Achou? Achei. Nenê, você sujou. Sou desastrada mesmo, já melei de cola. É pra limpar eu? É? Limpa eu, mano. Meu Deus do céu, se não foi ele cuidando de mim, viu? O que que eu faço? Meu Deus, esse meu amor da minha vida. Obrigada, amor. Eita, amor, agora é tudo prontinho, né, mamãe? Falta nada mais de cano, né? Ai, que sorvete. Agora é só. Vou dar Yasmin só o piso e esse aqui só terminar essas paredinhas que faltou. É bom que o bilhete tá rápido, né, amor? No mesmo dia ele finaliza. Ainda mais que você daqui já tá. Não dá, Yasmin? Se finalizou tudo num dia, né, amor? No Você tá domingo. com a guia? Esse aqui já tá Só com a não guia. tem guia nessa parede aqui. É. Mas esse aqui ainda tá feito. Essa daqui, né, amor? Que é a hora mais chata com a dos canos, né? Essas outras lisas. Essa daqui que você demorou mais no banheiro, Yasmin. Essa parede por causa dos canos, aí demora mais. Com essas partes de cano. Aí amanhã ele já tampa esses buraquinhos aí, ó.
fica bonitinho. Ai, gente, tô tão ansiosa pra ver o piso. Eu acho que a gente não contou, amor. Eu acho que vai faltar um pouco de piso pro Yasmin, sabia? Pra fazer a parede de destaque, alguma coisa assim. Mas eu não quero... Se faltar seu piso, não der mesmo, eu não quero nada chamativo, não. E nada muito 3D, sabe? Porque isso dá um trabalho de limpar, gente. Quero mais liso. Entendeu? Ai, ai, eu tô caindo. Vou dar uma pesquisada também pra ver. Certo, irmão? Vai ter ligar um no outro, né? Agora eu tenho que fazer aquela ponta e deixar assim. Ó, porque aqui tem ainda da Yasmin, tá vendo? Eu ainda não medi, vocês acreditam? Eu falei pra vocês que eu ia medir e esqueci, né? Quero colocar as portas. Será que eu quero colocar a porta logo? Pelo menos da Yasmin. Porque... Eu não quero que ela veja, né, amor? Eu quero fazer surpresa. Eu vou comprar um jogo de cama bem legal. Bem bonitinho pra ela, vocês vão ver, gente. E depois, mais pra frente, eu quero comprar uma cama pra ela, sabe? Mas por enquanto vai ser. Tá cheio de cama aí de casal, vai ser uma dessas aí. Aí o do Pedro, vou pra aquela de solteiro que ele gosta. Aí eu quero fechar a porta, assim, pra ela não ver, sabe? Tá tudo aqui já as coisas. Ó, até as trincas, tem tudo. As trincas a gente até ganhou, né? Nossa, eu queria pretinha, mas tá essa cor aqui, mas tá bom. Ganhado não se olha os dentes, igual fala, né? Eu comprei meu coisinha também pra pôr ali na sala. A gente nem colocou, né, vida? Ali, amor. Queria colocar. Ó. Ó, meu amor. Já tá com o fio passado? E é isso. Ó. Tá tudo comprado aqui os negócios. Tudo aqui pra pôr as portas. E o piso do Pedro é lindo demais. Eu acho lindo esse dele aqui, ó. Cinza. Tá perfeito. Aí o da Yasmin. Quando a gente for fazer o banheiro dela, a gente vai medir certinho e decidir certinho, como que vai ser, qual a parede que a gente vai fazer de destaque. Se não tiver, se tiver a quantidade, não vai ter parede de destaque, vou colocar tudo, entendeu? O menos é mais, né? Aprendi isso. Ai, ai, muito detalhe, às vezes atrapalha. Muita informação, né? Ai, o bichinho não já fez, gente. Agora só falta o cano de cima, né, amor? Ele cortou ali, eu saí daqui porque tava pó danado, né? Ó. Aí aqui tá assim já, tudo prontinho. Só recebeu o outro cano. Nem acredito que daqui um mês isso aqui vai estar pronto, hein, amor? Com certeza. Daqui um mês, né, minha vida? Pode. E é que trabalhar bastante esse ano, amor. Juntar um dinheirinho. Já tô juntando. Pra gente preparar e comprar o piso de baixo. Agora, ah, tá. Aí você tá quebrando isso aí? Já quebrei. Gente, demora até tanta coisinha, tanto detalhezinho, né, amor? É. Menino, demora demais. Olha a foguinha dessa neném. Olha. Olha, olha, mãe. Vê se eu posso. Laika. Olha aqui para as meninas, Laika. Olha. Ei, gente, quer não? Tá de charme. Minhas mudinhas. Comprar mais serra para continuar aqui. Ó. Ah, já muda, hein? Ah, vocês estão perguntando. Eu vi uma mensagem assim, Paty. Acho que é nova. A escrita. Ela falou assim, Paty, aonde vocês vão colocar esse monte de muda? Aqui, gente, ó, tá vendo essa carreirinha aqui, ó? Tudo, ó, começando nessa parede aqui, né? Daqui. Então, vai descendo tudo lá, tá? É de 20 centímetros que a gente coloca as mudas, tá? Pesquisei tudo.
Então vai vir da carreira daqui, porque daqui pra lá é muro, porque aqui a gente vai fechar, que é a nossa garagem, né? Então ela vai vir fazendo essa carreirinha aqui, tá? Até lá no final. Ali vai ser muro. Vocês viram no que eu postei um vídeo aí, que eu mostrei uma casa, que eu quero fazer exatamente parecido? Então, aí vai ser muro com portão de correr, tá? E na ponta de lá, onde tá a bitoneira, que é o nosso terreno, onde tá a grama cortadinha, a gente vem com essas mudas também, tá? É cerca viva, tá, gente? Cerca viva, limãozinho, tá? Aí vai fechar aqui, ó, tudinho. Eu vou colocar uma foto aí, acho que eu não coloquei, né? Eu acabo esquecendo, mas eu vou colocar uma foto aí pra vocês verem como que vai ficar, tá? E aí, gente, eu tava reparando aqui, já tá uns verdinhos, ó. Ó, olha aqui, que lindo. Já começou a brotar aqui, ó. Ó, tem bastante, tem outras aqui também. Cadê que eu fui molhar? E vi, gente, agora não tô vendo, mas... mas tinha umas três, ó. Tem uma ali brotando também, ó. Ó, tem outra aqui. Tem outra aqui, ó. Tem uma já começando, amores, ó. Acho que tá indo. E vou mostrar o tanto de semente, ó. Outra ali. Vou mostrar o tanto de semente que... sobrou aí. Tem que comprar a madeira pra pôr aqui, ó. Ainda. Ah, eu coloquei as cadeiras aqui, ó. Um inscrito falou, Paty, coloca dentro de casa pra não estragar. Coloquei ali, ó. Ficou bom, né? Porque pega sol, às vezes chuva de vento, pegava nela. Ah, olha o que eu ganhei. Coloquei aqui por enquanto, aqui. Quero arrumar depois essa mesinha ali. Deixa eu mostrar. Olha, tá aqui. Ó. Olha o tantinho, gente, que sobrou. Ó. Então a gente fez bastante, ó. Todo mundo aí ajudou. E é isso. Agora vamos lá pra cima, né? Lá pra cima eu vou dar uma ajeitada. Uma limpada, que tá uma bagunça lá que fez de massa, sabe? Vou levar até a pá aqui e a vassoura. Fez uma sujeira lá, no banheiro quebrando as coisas, né? E aí faz uma sujeira com reboco. E aí vou dar limpadinha, porque à noite a gente já vai pegar lá pra terminar os encanamentos que faltou. Uns detalhes dos encanamentos ainda. Foi uma correria, né? Não deu pra terminar. Aí é comprar já... começar a pôr o piso. Então, logo, logo, vocês já vão ver o revestimento no banheirinho aí da Yasmin. Desci pra pegar o quê? Meu tripé. Pra mostrar pra vocês, né? Ó, vocês viram aí já, né? Um pouquinho aí. É, nós terminamos. Vou mostrar pra vocês. Ih, tá lindo o dia, né? Que eu filmei agora de manhã. Pra vocês que eu não tinha iniciado o vídeo. Eu falei, ah, vou filmar que tá o dia lindo. Vamos começar aqui a limpar essa sujeira que eu mostrei pra vocês, né? Tá a sujeira do banheiro da Yasmin. Vamos lá. Boris, aqui tá finalizado da Yasmin. Agora é revestimento mesmo, tá? Então logo, logo vocês vão ver isso daí, esse passo. Deixa eu tirar esses carros. Tá tudo bonitinho, tudo branquinho. Banheiro finalizado. E ó, cheio de pó, né? Mas ó, o banheiro ficou assim, ó, o nicho. Tem gente que falou, Paty, tira esse nicho pra não ficar muita coisa. Mas eu gosto dele, gente. E
É, o Vilela que vai fazer, né? Ele sabe fazer, então já economiza, né? Que você está falando aí, gasta mais, né? Mas como o Vilela que vai fazer os nichos, que ele sabe, então fica de boa. Aí um dá pra pôr os produtinhos de creme, de coisa de Yasmin, o outro põe de decoraçãozinha, vai ficar legal. Tá? Caiu meu tripé. Uma tomadinha aqui, falta só o Vilela terminar, gente, agora de jogar massinha, sabe? Ali também tampar. E tá perfeito, gente. Tá lindo. Deixa eu vir daqui pra vocês verem, ó. Um banheiro muito bom, muito bom. Aqui também tá bonitinho. Tudo branquinho. O vaso tá ali. Tampei direitinho essa caixa aqui. E agora é só terminar esse banheirinho. Graças a Deus. Mais uma etapa concluída aí, né? Com esse nosso piso lindo aqui, revestimento. Agora vamos pôr do Pedro, que tá sujeira. Do Pedrinho, gente, tá uma bagunça, vamos limpar agora. Tá assim, tem que fazer o teto dos dois banheiros, né? Mas primeiro a gente vai revestir. Ó, o nicho dele, aqui vai ser a pia. Aqui vai ter igual da Yasmin, o Vila vai passar de lá pra cá. Tomada. Ó, falta só essa parede e essa daqui, ó. E essa da janela aqui, né? Aí aqui tá tudo prontinho, ó. Tudo acabado, gente. Coisa de encanação, tá perfeito, ó. Agora é limpar essa baguncinha que fica, ó. Não. Vamos lá. Vou acelerar pra vocês aqui. Olha esse chão que limpinho. Ai, tudo limpinho, amores. Agora é só vou terminar de passar massa nessas duas paredes menorzinhas, essa daqui da frente, e já era. Ufa, graças a Deus, né? Tudo limpinho para o amor mexer mais tarde aqui. Oi, meus amores, já estamos aqui de noite. E eu vou mostrar pra vocês, a gente, vamos mexer agora no quarto, gente. Isso mesmo, à noite. Na verdade, nos banheiros, né? Vamos dar o acabamento que falta, porque logo, logo, se Deus quiser, vocês vão vir aí com piso nesse banheiro, que eu sei que vocês estão ansiosas, né? Parece que vocês são mais do que eu, viu, gente? E é isso, então vamos lá, que o Vilela já tá preparando a massa pra tampar aqueles buracos que faltam. Porque o da Yasmin só falta isso. E aí é o porcelanato no banheiro. Tô ansiosa. Então, deixa o joinha pra vocês não esquecerem. Vamos lá. Então, amores, o Vilela já molhou aqui, ó. Já peguei umas lajotas pra tampar, porque tá bem grosseiro, né? Pra não gastar tanta massa. E ele vai tampar esse pedaço aqui, ó. Porque aí ele já vai quer finalizar logo essas paredes. Acho que amanhã. E aí, hoje a gente já vai tampar esses dois lugares aqui, o da Yasmin e o do Pedro. Pra finalizar essa parede. Vou mostrar pra vocês, amores, que tcharam! Já está tampado. E é isso. Derrubar uma massinha aqui. É, o Vilela tá esperando puxar um pouco pra ele dar o acabamento assim, né? Não ficar tão grosseiro. Eu não tô filmando muito assim, porque o Vilela tá sem camiseta, tá muito calor, né, gente? Aí tô filmando mais as etapas, mas tá perto, gente. Agora, falta fazer agora no da Yasmin. E a gente já vai pro dela também, pra fechar também essa parte aqui, ó. Aí, o dela vai estar já 100%, só esperando o porcelanato. Que logo, logo, quem sabe já é o próximo vídeo, hein? Amores, foi o tempo de eu descer. Pegar um remédio pro Pedro, que ele tá meio ruimzinho. E o Vilela terminou o quarto dele. Já trocou a luz, tá aqui no quarto da Yasmin. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Tá agora sem luz, tá escuro. É. Deu pra ver. Olha, eu mostrei pra vocês, não tava lisinho. Agora ele já limpou.
Eu limpei, né, hoje mais cedo, tirei a sujeira, mas amanhã eu já dou mais um tratinho, né, então a sujeira juntou aqui, mas tá fechadinho. Agora vamos pôr da Yasmin. Agora tá clarinho. Olha, ele tá... Ai, cheiro de poeira, porque molhou. Agora da Yasmin aqui, a tampada, que tinha um buraco aqui. Ai, ai, agora o da Yasmin, ó. Tampa esse buracão. Olha como é que tava, gente. Né? Ó. E aí, agora é o do... Aí finaliza, gente. O da Yasmin vai estar 100% só esperando mesmo o piso, igual eu falei pra vocês. Só o piso mesmo e já era. É. É isso. Tô ansiosa. Tá perto, gente. Tá perto. Amores. É, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Acabou a massa. O Vilela não quis fazer. Tava bem cansadinho. Foi puxado lá que tá no André. Mas... ele não quis fazer mais. E aí deu pra dar uma tampadinha, tá? Mas agora é rápido esse processo aqui. Amanhã ele finaliza, porque já tá tarde. Ó. Amores, vou encerrar o vídeo por aqui, tá bom? Fica todos com Deus. No próximo vídeo aí vocês vão ver a continuação. E vocês vão ver aí, é... acho que a gente já começando a colocar o revestimento. Tem que comprar agora a argamassa pra colocar os pisos. Tô ansiosa. E é isso, ó. Um grande beijo pra cada um de vocês. Um bom descanso. Fica todos com Deus. E até amanhã. Tchau, amores.